Começamos muito bem, viu aí que emoção, que lindo, que bacana. E quem é que falou que nós não vamos ter caminhada nesse ano? Há 12 anos é assim, milhares de pessoas nas ruas de Divinópolis, milhares de pessoas, milhões de pessoas falando sobre esse assunto, um assunto que é muito importante, e para isso nós preparamos uma noite muito especial nesta segunda-feira, dia 18 de maio de 2020, uma noite diferente. Uma noite onde nós não estamos nas ruas, mas com certeza seremos milhares falando sobre esse assunto, debatendo esse assunto. Vamos ter convidados especiais, já tenho um pouco aqui do pessoal, a banda é conosco. Daqui a pouquinho tem muitos convidados especiais e, é claro, eu conto com a sua participação. A partir de agora, como sempre, você que ajuda a fazer tudo isso, né? Que já acontece há 12 anos, conforme eu falei, é você que é o responsável por levar essa mensagem que é tão importante. Então, a partir de agora, você pode mandar mensagem, você pode interagir conosco, você deve interagir conosco. Quero saber como é que está chegando o nosso som aí. Está legal? A estrutura já deu para ver, né? A estrutura de primeira. Tem muita coisa bacana nesse programa especial de hoje, viu? Então, eu quero que você participe, eu quero que você conte onde você está nos acompanhando, em qual estado, em qual lugar do Brasil, em qual lugar do mundo. Diariamente a gente convive com pessoas aí que estão espalhadas mundo afora, pessoas que têm parentes aqui na nossa região, pessoas que são da nossa região, e a gente pode falar sobre isso também, por que não na internet? Então, eu quero que você faça o seguinte, compartilhe o vídeo, mande no grupo dos seus amigos, pegue aí o link nesse momento desse assunto que é importante, né? O combate à exploração sexual de crianças e adolescentes, hoje também você vai poder nos ajudar. Porque nós vamos arrecadar doações que serão para a PAI aqui de Divinópolis. Inclusive, tem aí, vamos colocar para você um QR Code na tela para você. Vai com o celular, QR Code já te direciona para o número de WhatsApp, você pode mandar a mensagem, você pode fazer a sua doação, pode ser alimento, pode ser a doação em dinheiro, tem também o número da conta da PAI, inclusive a gente vai colocar para você na tela também. Agência 0372-7, conta corrente 68787-1, conta corrente 68787-1, o CNPJ 20161-899, mil ao contrário, barra, na verdade, traço 31. Para ficar mais fácil, está acompanhando agora a nossa live, está aí no YouTube ligadinho, tira uma foto da tela, aí você já pega todos os dados, não vai ter problema, não vai correr o risco de errar, compartilhe, fique à vontade para você participar. E para a gente começar esse bate-papo, para a gente começar essa noite especial, eu falei que nós teremos vários convidados especiais. E ele vai abrir a noite de hoje, ele que é um
idealizador dessa campanha, que começou essa luta, que conhece de perto essa realidade. E eu quero convidar o Dr. Cazé Fortes, promotor, para participar conosco. E, enquanto isso, o Dr. Cazé está chegando aqui para falar com a gente, compartilhe a nossa transmissão. Vamos lá, minha gente, para você que está aí nas redes sociais, daqui a pouquinho vai ter Rodrigo Bergal. Eu já vi o aquecimento da turma. É impressionante o que a gente vai ver aqui hoje. Já, já também vamos ter Marcos e Matheus. Os caras estão, ó, afinados, não, só daquele tanto. Dr. Cazé, tudo bem? Agora é assim, né? Cláudio. Agora é no cotovelo. Seja bem-vindo, boa noite. Boa noite. Primeiro, agradecer, né, a todos pelo convite. Manter uma distância. Né? É, tem que manter uma distância de segurança. É, lembrando que nós não estamos usando a máscara aqui apenas para falar, né? E o pessoal que está aqui, os músicos, mas o restante da equipe que está ali atrás, todo mundo se protegendo, porque a intenção é essa mesmo, levar uma mensagem, mas com segurança, né, doutor Cazé? É isso, todo mundo tomando os cuidados necessários, mas, primeiro de tudo, vai um agradecimento, um abraço enorme para essa turma toda que está aqui atrás e fazendo essa nossa caminhada virtual. Há muitos dias, diga-se de passagem. Há muitos dias, né? E vamos continuar. Né? Vamos continuar trabalhando nessa nossa caminhada virtual. E um abraço a toda a equipe que fez durante 12 anos e vai fazer e faz, né, esse movimento em prol da defesa de crianças e adolescentes contra crimes de abuso e de exploração sexual. Lembrando que hoje é o dia nacional. Isso, né? Mesmo, hoje está fazendo 20 anos que foi estabelecido o dia 18 de maio como sendo o dia nacional de combate ao abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes, ou seja, contra os crimes de pedofilia. E a nossa manifestação é muito importante. É muito importante todo dia. Hoje é um dia especial para marcar essa data, mas a nossa manifestação é muito importante. É muito importante para que a gente denuncie, quando a gente sabe que aconteceu um caso desses, para que a vítima seja atendida, para que o criminoso seja punido nos termos da lei, mas também é muito importante para que a gente evite, a gente faça a prevenção, sabe, Cláudio, pessoal? A gente se manifestar com uma foto, com uma camisa, seja todos contra a pedofilia, ou faça bonito, ou maio laranja, ou proteja nossas crianças, tanto faz, todas as campanhas são importantes, igualmente valorosas nesse sentido. A gente se manifestar é muito mais do que falar uma palavra, uma frase bonita, uma frase de efeito. Quando a gente se manifesta, nós estamos efetivamente realizando a prevenção, realizando a proteção. Literalmente vestir a camisa. Sim, o criminoso que pratica esse tipo de crime, ele pode ser homem, pode ser mulher, pode ser velho, pode ser novo, pode ter estudado, pode não ter estudado, pode ser de qualquer classe social, qualquer religião ou sem religião, mas todos são covardes e gostam de estar com uma criança para se aproveitar dessa situação. Portanto, é preciso que a gente mande aqui, e o objetivo Todos contra a Pedofilia é esse, um recado para aquele criminoso que pratica pornografia infantil, que abusa de criança, que estimula a prostituição de crianças e adolescentes. Nós temos que dizer o seguinte, estamos atentos, estamos olhando as crianças, nós nos importamos com elas, nós queremos cuidar delas, nós não toleramos esse tipo de coisa. As crianças que estão à minha volta, à sua volta, que são os nossos filhos, nossos amigos, nossos vizinhos, pessoal da nossa igreja, da nossa escola, eles não estão abandonados. Nós estamos olhando por cada um deles, nós estamos atentos e nós não vamos tolerar essa ação. Então, fica aqui o recado para o criminoso. Dr. Cazé, nós estamos atentos. Falando sobre essa questão da atenção, as crianças, adolescentes que sofrem abusos, às vezes eles têm receio de falar, eles têm medo mesmo, porque o abusador usa dessa artimanha, diríamos, né, amedronta, coloca ainda mais medo, e eles têm o receio. Mas, por isso, é importante que os responsáveis fiquem atentos, porque sim, as crianças dão sinal. A criança dá sinal sempre, mas dificilmente fala. Não fala porque tem medo, não fala porque tem vergonha, não fala porque, às vezes, é uma criança muito pequena que sequer sabe falar. Às vezes, ela acredita que aquele tipo de abuso é normal, que aquilo é assim mesmo.
Então, é muito importante que estejamos atentos. A criança que tem um comportamento sexualizado precoce, ela precisa ser olhada com cuidado, ela precisa ser investigada. Aquela criança que tem um sintoma de trauma, seja por se tornar muito retraída ou por querer evitar a todo custo determinado local que normalmente ela gostaria, por exemplo, tem que ser investigada, a gente tem que estar atento, pra, às vezes, através de um gesto simples de atenção, retirar uma criança de uma situação de abuso, de exploração. E esse é um ato que cabe a nós e não é um dever legal só, não, porque é um dever legal. É um dever legal. Mas é, mais do que isso, um dever moral, um dever de cada ser humano, um dever espiritual de cada um de nós, defender aquilo que a gente tem de mais importante depois de Deus, que é cada criança. Bom, e principalmente nesse momento, todo mundo em casa, pai, mãe, eu falei aí sobre o grupo da família, compartilhe, vamos conversar sobre esse assunto, é preciso falar, é preciso ensinar, é preciso orientar. E a gente vai fazer isso. E é preciso olhar, viu, Cláudio? Pai e mãe têm todo o direito de olhar o telefone lá do seu filho. Tem direito mais do que isso, tem dever de fiscalizar, sim. Fala assim, mas e a privacidade? Não posso olhar porque tem senha. Não existe senha para pai e mãe. Pai e mãe tem que olhar, sim, o telefone, tem que olhar com cuidado e cuidar do seu filho. Isso é um gesto de amor, de cuidado, de proteção. Sem dúvida. Vamos falar sobre isso muito ainda. Isso aí, estamos às ordens. Vai cantar também? Hoje não, vou deixar para o profissional. Tá certo, então. Um daqui a pouquinho, Dr. Cazé volta conosco. E eu já quero agradecer aqui a todos os parceiros, né, que estão nos ajudando a realizar essa caminhada virtual, todos contra a pedofilia. Ministério Público do Estado de Minas Gerais, a Polícia Civil também do Estado de Minas Gerais, nossa gloriosa Polícia Militar, Corpo de Bombeiros de Minas Gerais, a Voice Formaturas, a Maçonaria do Centro-Oeste de Minas, Master Internet, Miranda Music, opa, será que eu tenho participação aí? Ainda MV Vídeo Produtora, PRP Marketing e Comunicação, Rodrigo Bergal e Banda, parte da turma já está aqui, daqui a pouquinho tem o Rodrigo Bergal, Supermercados Rena e também TV Alterosa. Muito obrigado a todos, tem muita folha aqui, viu, gente, tem muito papel, mas é assim, ao vivo, e eu quero saber, já mandou sua mensagem aí, quero saber onde você está nos acompanhando, daqui a pouquinho eu vou começar a fazer os registros, aproveite, faça doação, manda mensagem no nosso WhatsApp, lembrando, tem o QR Code à esquerda aí do seu vídeo, é só você apontar a tela do seu celular, é digital agora, é tudo tecnologia, facilita demais para você na doação, então aponta a tela aí, vá lá, faça doação. Tem várias maneiras de você participar conosco. Aproveite também, nos ajude nessa caminhada. Mande o link do vídeo, compartilhe na sua página no Facebook, onde der para você participar, porque quem faz a campanha são vocês que estão em casa. Então, quero saber onde você está acompanhando, onde você está nos vendo, em que parte do Brasil, aqui no nosso estado de Minas Gerais, mundo afora, fique à vontade para você participar. E agora eu vou convidar ele. Mas antes, deixa eu falar um pouquinho, porque o crime de pedofilia, ele reúne o abuso e a exploração sexual de crianças e adolescentes. E é isso que a gente tem que combater, né? Até mesmo para que nós tenhamos um país, acima de tudo, justo, um país justo com as nossas crianças e adolescentes. E denunciar é preciso. Então, faça a denúncia. E para participar, para você de casa participar da caminhada virtual Todos Contra a Pedofilia, você pode postar uma foto, por que não? Posta uma foto aí agora com o tema da campanha, manifeste nas suas redes sociais, seja no YouTube também, com vídeo, alguma coisa, algum material legal, pode ser no Facebook, pode ser no Instagram, poste a foto e coloque a hashtag Todos Contra a Pedofilia, caminhada virtual. Fique à vontade, eu tenho certeza que imaginação é o que não falta. O brasileiro, graças a Deus, tem uma imaginação muito grande e você pode também postar lá no Facebook, na página Facebook Todos Contra a Pedofilia Brasil. Vá lá, participe e coloque a sua foto. E eu vou convidar agora, deixa eu tirar aqui, eu estou precisando de ter mais mãos, mas não tem jeito não, é assim mesmo. Você pode fazer a sua doação, lembrando que você pode doar para a pai, tem um QR Code aí que você pode direcionar o seu celular, e com isso você vai fazer a doação da forma que você desejar. Ele já está pronto aí? Cadê ele? Cadê ele? Presente, tá. O cara está chegando. Eu fiquei impressionado com a estrutura aqui. Ele já viu uma estrutura bem parecida. Está faltando aqui, apesar que a nossa plateia hoje é pouca,
mas é um cara de renome, é um cara que tem um trabalho já conhecido no Brasil todo, já se apresentou em programas nacionais, e ele também está dando a sua contribuição hoje, ele e toda a banda. Então, eu convido para nos ajudar a fazer essa festa, vem para cá, meu parceiro Rodrigo Bergal! Grande Cláudio! Olha o cara chegando aí, ó. E aí, tudo bem? Maravilha! Agora é aqui, ó. Tudo bem? Belezinha? Boa noite. Tranquilo? Tudo em cima. Queria dar uma boa noite, pessoal de casa, pessoal da internet. Muito obrigado. Vamos acionar aí o QR Code, né, Cláudio? É isso aí, ó. Para fazer a participação, que a gente precisa muito de vocês. Agora é o seguinte, perguntei para o Cazé se ele ia cantar, ele falou que não. Mas eu vou. Vai mesmo? Pô. Segunda voz? Trouxe até um sanfoneiro bom aí, ó. É? Olha. Eu sou bom no forró, viu? É mesmo, Cláudio? Só que não, viu? Que maravilha. Me chama para andar 300 km de bicicleta, mas não fala para eu cantar, não. Ou senão a gente faz igual o Marrone. É. A gente canta e você vai, entendeu? Só que o Marrone é bom. Só fazendo um meio de campo, né? É, mas o Marrone é bom de serviço. Eu faço meio de campo. Dizem que é uma boa segunda voz. Eu que não entendo nada. Vai no só vocês, a gente dá um jeito. Pois é, então vamos fazer o seguinte, eu vou sair de campo agora, fica à vontade. Obrigado. O palco é seu. Obrigado. Vamos pedir aos fãs aí do Rodrigo Bergal e banda para compartilhar, para participar conosco, para interagir. Aí. Isso aí. Vamos lá. Quanto pessoal de casa, hein? Vamos nessa aí. É isso aí, Rodrigo Bergal. E aí, pessoal de casa, tamo junto, Bergal aí, velho. É. Como é que você... ainda tem coragem de falar comigo? Além de coração não tem juízo. Fez o que fez e vem me pedir pra voltar. Você não merece 1% do amor que eu te dei. Jogou nossa história no poço sem fundo. Destruiu sonhos que um dia sonhei. Quer saber? Palmas pra você. Você merece o título de pior mulher. Vai! Agora você tá aí de camarote, eu bebendo gela. Como eu consigo? Fugindo na balada, dando virote e você de bobeira. Agora você tá aí de camarote, eu bebendo gela. Contra a pedofilia, vamos nessa! Olha o Bergal aí, meu rei! Chega aí, Wesley! Vai, meu velho! Como é que você ainda tem coragem de falar comigo? Além de não ter coração, não tem juízo. Fez o que fez e veio me perder pra voltar. Você não merece 1% do amor que eu te dei. Jogou nas histórias. De casa, vai! Quer saber? Vai! Palmas pra você. Você merece o tipo de vida. Vem, Wesley! Agora se está aí de camarote, eu bebendo gela, curtindo na balada, dando virote, e você de bobeira, sem ninguém na geladeira. Agora se está aí de camarote, eu bebendo gela, curtindo na balada. QR Code acionado, ok? Todos contra a pedofilia, que beleza! É show, papá! Que maravilha! Pessoal de casa, vamos participar, hein? Sejam todos bem-vindos! Boa noite! Bate palma aí de casa, bate palma, bate palma, bate palma. Ô, gente, vem cá pra vocês verem. Quem que eu convidei do programa do Ratinho? Esse cara é sensacional. Dá só uma chamada na seta. Chama, chama, chama. Vai, Wesley. Já que nós estamos chegando no período, período junino, né? O pessoal vai curtir de casa, entendeu? De casa.
mais uma? Solta pra gente, vai. Wesley Safadão. Alô, doutor Leonardo. Fala, Cazé. Vai, meu velho. Visualizei, mas não vou responder. Da minha boca não vai ouvir nada. Até que eu tinha coisas pra falar, mas vou tomar vergonha nessa cara. Você não vale a consideração, nenhuma lágrima me arranhou. Vai ser difícil ter o meu perdão. Meu pensamento longe é você. Ei! Da minha vida você não merece saber. Mas se o seu telefone tocar lá pra 6 ou 4 da manhã, eu não voltei atrás. Eu já bebi demais. Faça o que sempre fez, não me atentarei uma vez. Mas se o seu telefone tocar lá pra 6 ou 4 da manhã, eu não voltei atrás. Eu já bebi demais. Todos contra a pedofilia. Vai ouvir nada. Até que tinha coisas pra falar, mas então dá vergonha nessa cara. Você não vale a consideração, nem uma lágrima me vai ver. Vai ser difícil ter o meu perdão. Pessoal de casa, quero ouvir. Tô ouvindo daqui, hein? Tô ouvindo daqui, hein? E aí? E mais se o seu telefone tocar lá pra 6 ou 4 da manhã, eu não. Brasil, todos contra a pedofilia. A gente precisa de vocês, hein? Tamo junto, vamos nessa, Brasil! Cheio! Coisa boa! Gente, aqui a energia tá pegando. Tá pegando, tá gostoso demais a energia boa aqui. Ainda mais esse sanfoneiro que eu gosto. Se você fosse mulher, eu casaria com você, viu? Eu casaria. Muito obrigado. Tá bom, deixa na próxima canção. Vamos tocar mais uma? Eu sei que você fala por aí que não. Jura que é de pedra o seu coração. Mas a madrugada vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração. O meu corpo era sua diversão. Mas a madrugada vem me procurar. Mas tá sentindo falta na cama abarrotada. As roupas ainda em casa. Cheiro de amor no ar. Cheiro de amor no ar. Bebe, vem me procurar. E bebe, vem me procurar. É! Show de bola! Manda um abraço pro pessoal de Cabo do Cajuru, Itaúna. Eu sei que você fala por aí que não. Jura que é pedra o
Eu era só um lance, uma distração. O meu corpo era sua diversão. O nosso combinado era não ligar. Mas só sentindo falta daquela marrotada das roupas dela em casa. Cheiro de amor no ar, cheiro de amor no ar. Caiu na madrugada, tá desesperada. Ai, velho, olha pra me encontrar. Bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar. Oi, bebe, vem me procurar. Todas as doações pela Pai. Aciona o QR Code aí no cantinho da tela, hein. Fazer a nossa parte, nós estamos aqui pra isso. Valeu! Maravilha! Ô Cláudio! Ô Cláudio! Você conhece essas músicas aqui? Todas. Sai, né? Rodada? Todas. Essa música é boa demais, Cláudio. Conheci, eu conheço. Isso aqui era do tempo que a gente ia aqui. Quando tinha aquelas casas de baile, com a sanfoninha e tal. É, eu não frequentei muito. Mas é bom, né? Recordar, ah, é gostoso, né? Demais, cara. É gostoso. Música é pra vida toda. E o pessoal toda. De casa? O pessoal de casa tava ouvindo daqui, eles cantaram e daqui eu tava ouvindo. Pessoal, pois no é. Cantinho da tela, né, Cláudio? Vamos lá, ó, QR Code pra você na tela, pra você doar, pra você participar conosco, pra você mandar mensagem, já direciona, manda o alô, manda recado, quero saber onde você está nos acompanhando, pessoal de Divinópolis, toda a região, Centro-Oeste todo, tava dando uma... Certeza. Tava dando uma mexida no celular e agora tem gente ligada de que toda a região. Que maravilha. Abraço pro nosso parceiro Vinícius Rocha, aqui de Divinópolis. Sim, né? O cantor. Mandou mensagem lá, cantor, tá, também tá conosco. Vinícius, vamos lá, você também é um cara bacana pra caramba, compartilha aí pra gente. Isso. A nossa transmissão. Vamos agradecer o pessoal que está ajudando, sim, a fazer, sim, essa festa. Você vai, sim, ficar aqui porque é da Ibope, viu? Ministério Público do Estado de Minas Gerais, Polícia Civil também, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Avós Formaturas, a Maçonaria Centro-Oeste, ainda Master Internet, Miranda Music, MV Vídeo Produtora, PRP Marketing e Comunicação, Rodrigo Bergal e Banda, tamo claro, junto. Supermercados Rena e também TV Alterosa, todos, né? A turma trabalhou bastante, né, Bergal? Olha, eu fico impressionado que a gente... Nós fizemos um grupo, Cláudio, e o pessoal, o empenho, a seriedade que o pessoal tem em fazer esse trabalho, em prol do próximo também, questão da paz, dos alimentos, e também parabenizar, né, Cláudio, o que o pessoal faz dentro dessa ação Todos Contra a Pedofilia, que é muito importante, né? Sem eu dúvida. Ainda não tenho filhos. Eu espero um dia ter uma família, filhos e manter sempre esse legado aí maravilhoso que o pessoal vem trabalhando com seriedade. E o legal, o bacana é isso, a estrutura que eles montaram, né? Como tudo está acontecendo agora, é televisão mesmo aqui. É um problema televisão. De TV, né? É, inclusive, acontece muito no jornal. Olha, alguém falou alguma coisa comigo aqui, mas eu não entendi. Pode falar e pode falar alto que eu vou entender. Mas eu acho que vai ter um vídeo para a gente ver agora, não vai isso, produção? Tem um vídeo aí? Daqui a pouquinho vocês me falam, então repete para mim, por favor, aqui, porque eu não consegui ouvir, porque tem muitos parceiros que mandaram. Sim. É, não está dando para ouvir, não está dando para entender. E não. Tem muita coisa. Pode escrever, importante. Não tem problema, não. Ao vivo é assim mesmo, fique à vontade para entrar aqui quando tiver que me entregar alguma coisa, porque o bacana é isso, é a interação também, Bergão. Com certeza. A gente fica muito feliz, né, de estar aqui e pedir mais uma vez para o pessoal doar. Ó, gente, vamos pegar ali no QR Code, no cantinho da tela ali, vai lá com o celular lá e tum! Né? Fala comigo, vai lá e doa, que isso que é o mais importante, a finalidade, uma das finalidades são essas, né? Sem dúvida, inclusive para a PAI que tem um trabalho que é excepcional, tem também os dados, a agência Banco do Brasil, 0372-7, 0372-7, conta corrente 68787-1. Fique à vontade para você doar também. Pode doar dinheiro, pode doar mantimento. Tô bom de memória, não tô? Tá bom, você tá bom. Você tá comendo peixe, é? Só que não, tá escrito ali. Ah, lembrando, eu não agradeci, parece que a Ciafal estava aqui também, tem vários parceiros aqui. Caramba, eu tô impressionado com essa estrutura, viu? Tá de parabéns, organização. Olha para você ver, um painel de LED em alta tecnologia, a iluminação, a transmissão. O pessoal aí de casa, tá rolando beleza aí? Dá um joinha para nós aí, faça favor. É isso aí, né? Quero saber, a gente quer saber como isso, é que tá chegando o sinal aí, como é que tá gente. Legal. Vamos fazer o seguinte, vamos ver um vídeo de um parceiro que mandou pra gente um recado falando sobre esse tema,
da participação, porque é importante a gente debater, a gente falar. Hoje, sim, é todos contra a pedofilia. Veja aí. Boa noite a todos. Meu nome é Coronel Hector, eu sou comandante da 7ª Região de Polícia Militar e gostaria de dizer que a Polícia Militar de Minas Gerais está engajada no movimento Todos contra a Pedofilia. Movimento importante, encabeçado pelo Dr. Cazé e Dr. Leonardo Pio, que juntos estão nessa batalha há 12 anos. Hoje, de forma especial, nessa caminhada virtual, pedimos a todos vocês que reflitam e quem puder que contribua para a arrecadação de donativos para a nossa PAI. Movimento esse também patrocinado pela nossa maçonaria. Gostaria de agradecer também ao bombeiro, nosso parceiro, a pessoa da Major Amanda, e dizer que juntos somos mais fortes. A Polícia Militar apoia o movimento Todos contra a Pedofilia! Comandante da Polícia Militar, Coronel Webster, né? E a gente sempre ressalta o trabalho da Polícia Militar, Polícia Civil, enfim, Ministério Público, eles que investigam esses casos. Certo. Vamos fazer o seguinte? Vamos nessa. O pessoal de casa vai continuar doando. Vai continuar mandando mensagem e você canta. Mais música? Mais música. Então vamos nessa. Vamos lá? Mais música. Rodrigo Bergão. Olha o passinho. Olha o passinho. Eu, parado no bailão, ela com o popozão, popozão no chão, do popozão no chão, e o popozão no chão. Olha o balanço! Que eu me joguei no Mandela, e que eu me joguei no Mandela, e que eu me joguei no Mandela. Eu, parado no, ela vai mexendo, mexe, mexe, o popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão. Eu, parado no bailão, ela com o popozão, o popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão. E o popozão, pessoal de casa, vai mexendo, ó. Arrasta o sofá pro lado e vai. Vai dançando. Queria muito ela, mas não me dava atenção. Fiz de tudo pro ela pra manter a relação. E hoje tô sem graça, tô decidindo. Sanfoneiro Wesley, chega mais, vem. Quem não manda ela, vem você, gaiteiro. Eu, parado no bailão, ela do popô, e o gaiteiro bom, e o gaiteiro bom, e o gaiteiro bom, e o gaiteiro bom. Eu, parado no bailão, ela desce, desce, popozão, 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 e o gaiteiro bom, e o gaiteiro bom. Wesley também canta. Wesley, canta sim. Quando você tá no programa do Ratinho, você canta muito. Você fica dando muito pitaco também. Mas eu não canto nada, pelo amor de Deus. Passa vergonha em mim, não. Mas cantar. Canta uma do Raça Negra pra nós. Toca então só um pedacinho aqui. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz o pé de mim, domina o meu coração. Eu vivo sem saber, quero te beijar, você não quer. Não quer. Então ajude a segurar, essa pá quer gostar de você. Então me ajude a segurar, essa pá quer gostar de você. Chama o Evo, vai! Sanfoneiro Wesley, e toca aí para você. Ei!
toda dengosa. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz o que é de mim, domina o meu coração. Eu fico sem saber. Olha que menino lindo. Olha aqui. Não quer. Então me ajude a segurar essa barra que é gostar de você. Me ajude a segurar essa barra que é gostar. Bota aí, Wesley, quero ver que eu tenho. Se ele fosse mulher, eu casava com você, meu filho. Muito obrigado, você é muito feio. Bora mais um, Claudinho. Vamos nessa aí, solta o som. Vai. Bora, safadão. Olha o fone. Eu comecei a namorar só pra tentar me consertar. Eu fiz tudo pra mudar, mas só que deu errado. Deixa eu te contar. Eu no cineminha com os amigos na balada, tomando sorvete e eles bebendo cachaça. Pois é, meu amigo, não dá certo não. É melhor mentir com o fígado do que com o coração. E aí? Meus amigos, voltei. Eu tava ficando doido. Eu tô solteiro de novo. Meus amigos, voltei. Eu tava ficando doido. Eu tava ficando doido. Bora beber, eu solteiro de novo. Meus amigos, voltei. Eu tava ficando doido. Bora beber, eu tô solteiro de novo. QR Code tá no cantinho da tela, hein? No cantinho da tela ali, ó. Eu comecei a namorar só pra tentar me consertar. Eu fiz tudo pra mudar, mas só que deu errado, deixa eu te... Alô, Clebinho! Um abraço, meu Clebinho, pra você, hein? Tamo junto! Não tá mole, não. É melhor me ficar confiando do que com o coração. Meus amigos, voltei. Eu tava ficando doido. Eu vou somendo de novo. Meus amigos, voltei. Eu tava ficando doido. Bora, bebê, gostei de novo. Meus amigos, voltei. Eu tô solteiro de novo, meus amigos, voltei. Eu tava ficando doido. Eu não sou solteiro de novo. Todos contra a pedofilia, as doações, a PAI Brasil, tamo junto, valeu. Aquele abraço. Vamos doar no cantinho da tela ali, ó. Mira o celular com a câmera, vai, aperta, fala comigo. Bora lá, doar, Claudinho. Vamos lá, vamos doar para ajudar a PAI. Todo mundo conhece. Você já doou, já? Eu já doei, claro. Eu também. E faço sempre questão, eu falava, conversava com o pessoal, principalmente nesse momento, uhum, né, Rodrigo? O brasileiro, é impressionante que o brasileiro é, nossa, solidário. Demais. É claro que tem uma pequena parcela que a gente, né, sabe que tem uma dificuldade, mas a essência do brasileiro é a solidariedade. Nossa, né? E eu falava, olha, a gente está passando por um momento difícil, não vai ser fácil, muita gente vai passar dificuldade, infelizmente vai estar passando. E eu falava, eu não tenho muito, mas o pouco que eu tenho eu consigo dividir. Com certeza. E você pode ter certeza que Deus te abençoa depois. Amém. Deus ajuda quem trabalha. Ajuda. E falando em trabalhar, o trabalho da PAI, ele é... A PAI tem excepcional no nome, não é à toa, é excepcional. Demais. Você já conhece o trabalho da PAI, todo mundo conhece. E eu diria que eu tenho a felicidade de ter uma pessoa especial na minha família. É mesmo. Está lá acompanhando agora a live. Maravilha. Como que ele chama? Bruno. Bruno? Devia até ter, se eu pudesse, podia eu teria... Podia ter trago o Bruno aqui. Poderia, mas infelizmente está lá em Lagoa da Prata. Mandar um beijo pro pessoal de Lagoa da Prata, hein? Lagoa da Prata, cidade boa. Já fez muito carnaval em Lagoa da Prata, Muitos carnavais bons. Eita, Bergal e suas histórias. Já tem muita história para contar. Sem dúvida. Depois vou te contar uma. Uma hora a gente vai botar essas histórias aí. Mas devia ter trago o Bruno de fato, porque o que eu não sei dançar, o que o Bruno dança é impressionante.
né? É um menino muito carinhoso. Cláudio, é uma benção. Você sabe que uma coisa que eu já fiz um trabalho na PAI, e uma coisa que eu fiquei impressionado com o pessoal, com os alunos lá, e que eles adoram música, principalmente música coreografada, e tem muitos deles que cantam e dançam muito bem. Muito bem. Então, muito a inclusão bem. É muito importante nisso. Sem dúvida. E o Bruno é impressionante, que se você tocar, se o sanfoneiro chegar lá e tocar a sanfona, ele vai no ritmo. Se passar para o funk, ele passa automaticamente. Parece que o menino tem um botãozinho. Agora, para você doar, QR Code está na tela aí do seu lado esquerdo. Estava pegando ali, porque o pessoal de casa, a gente está vendo aqui numa posição, mas fica de cá, está aqui. Ó. Ah, é? QR Code está aqui na sua tela, você pode direcionar, está aí, é só você direcionar, já cai direto no nosso WhatsApp, pode mandar mensagem para o Bergal. Se quiser contar uma história do Bergal aí na sua cidade, por que não? Pode contar, eu tenho história para contar, porque eu comecei a tocar com caçamba, já tem 20 anos que eu estou fazendo shows, fui convidado a fazer alguns programas nacionais e hoje eu estou na área de casamento. Uhum. Então, hoje, minha agenda, graças a Deus, lotadíssima esse ano, por exemplo, ano que vem, 2021, 2022. Eu queria agradecer todos os noivos, cerimonialistas, e agradecer pela paciência e a confiança que eles têm comigo para fazer as remarcações dos shows. E ano que vem, ou que seja esse ano, nós vamos entrar com força total, pessoal que me contratou para fazer o show. E a gente vai botar para quebrar. Pois é. Agora, Bergal, já imaginou como é que vai ser o primeiro show depois da volta? É, aí... Meu Deus do céu! Ah, vai ser igualzinho pião de rodeio. Meu Deus do céu! Vai ser daquele jeito. Mas a gente falava do trabalho da PAI. Vamos fazer o seguinte? Tem um recadinho da PAI também, né? Todo mundo já conhece o trabalho da PAI, mas eu acho que é importante a gente ressaltar sempre. E você saber que a sua doação vai para ajudar a PAI de Divinópolis. Agora, se você, às vezes, está em casa aí, pode doar alguma coisa, aproveite esse momento agora, enquanto a gente vê o recadinho da PAI aqui de Divinópolis. A PAI de Divinópolis é uma instituição sem fins lucrativos, ciências intelectual e múltipla e autismo. Nossa instituição apoia a campanha Todos Contra a Pedofilia e viemos pedir a sua doação para ajudar a gente a manter os 450 a 500 atendimentos por mês. Você pode doar através da nossa conta bancária ou entrar em contato conosco. Até o momento não temos mensageiro, mas a sua ajuda pode chegar até a gente. São várias maneiras de você doar. Então, você pode fazer o depósito na conta corrente, agência do Banco do Brasil. Você pode doar também alimento, o material que eles utilizam. Você viu aí, são cerca de 500 atendimentos, é muita gente que é atendida pela PAI. Muita gente, graças a Deus que a gente tem a PAI, né? Imagina se nós não tivéssemos. Nossa, não gosto nem de, não posso nem mensurar, nem imaginar. Graças a Deus, agradecer também o pessoal lá da PAI, né? Os professores, a diretoria, todo mundo. Eu falo que tem algumas profissões que a gente escolhe por... É claro, todo mundo tem a necessidade do seu sustento, a gente precisa de dinheiro, mas algumas profissões você tem que gostar muito, né? Como, por exemplo, os educadores, quem trabalha com saúde pública, nesse momento principalmente, quem trabalha com segurança. São profissões, assim, é claro que todas têm a sua importância, mas tem que ter algo a mais. É um chamado de Deus, né, Cláudio? Sem dúvida. Vamos aproveitar e agradecer mais ainda o Ministério Público de Minas Gerais também, a Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, a Voz e Formaturas, a Maçonaria do Centro-Oeste de Minas, Master Internet, Miranda Music, MV Vídeo Produtora, PRP Marketing e Comunicação, Rodrigo Bergal e Banda, mais uma vez, Supermercados Rena e TV Alterosa. Olha, para você que está em casa e, de repente, você também é artista, quer fazer uma live, essa estrutura toda aqui, ó, esses parceiros nossos aí que montaram essa estrutura, né? É de primeira. Pede para ninguém, né, Bergal? Nossa, de coisa de primeiro mundo. De primeira linha. Falando coisa de primeiro mundo, daqui a pouquinho tem mais dois aqui também, que eles não são desse mundo, não. Ah, esses aí eu gosto demais, viu? Nossa Senhora. E já ouvi muitas músicas deles, né? E eu sou fã deles. Eu estava vendo aqui a passagem de som aqui. É, fenomenais. Música tem esse negócio, né? A gente volta no tempo, né? Volta no tempo, é muito bom, né? É impressionante. Fala aí, música. Vamos lá, tem mais? Tem mais uma. Vamos lá, então. Subindo a audiência. Vamos doar. Essa aqui vai pro pessoal de casa, pessoal da região Centro-Oeste, Minas Gerais. Um grande abraço, um grande beijo, Bergal. Estão lá nas redes sociais, @ Rodrigo Bergal com dois L's. Sejam todos bem-vindos. Eu, eu.
Laudo Bergão 2021. A gente vai rolar muita coisa boa. Axé retrô, pagode, rock, samba, reggae, vai! Um abraço pessoal de Itaúna, Pará de Minas, Divinópolis, muito obrigado! Cidade de Oliveira, Carmo da Mata, Cláudio, Carmópolis de Minas. Não dá pra esconder o que eu sinto por você, Ará. E não dá, não dá, não dá, não dá. Não dá pra esconder o que eu sinto por você, Ará. E não dá, não dá, não dá, não dá. Só sei, e o corpo estremece, as pernas desobedecem. E conscientemente a gente dança, as mãozinhas então embalançam quando passo por atrás. E só sei que o araqueta é bom demais. E cima! Eu! Ea, ea, ô! Eu! Eu! Ea, ea, ô! Essa aqui é o Celinho! Vai, vai! Até o papai do ano, hein? Ah. E dancei, eu quebrei, balancei, vibrei. O araqueto me fez dançar. Joguei as mãozinhas para o ar. Dancei, eu quebrei, balancei. O araqueto me fez dançar. Alô, Cazé! Alô, Cazé! Eu! Ea, ea, ô. Eu, eu. Ea, ea, ô. Um abraço a todos, Minas Gerais. Todos contra a pedofilia, bota o hashtag aí, vai. Coisa linda. Maravilha. Tá no cantinho de cá, né, Alexandre? Cantinho de cá, tá certinho aqui? Aí, ó. Olha lá, olha lá. Você que tá com o celular na mão, liga a câmera, mirou, QR Code, doou. Tamo esperando, hein? Tamo esperando vocês. Valeu? Vamos mais uma? Oi! Música boa, energia boa pra você de casa, hein? Vamos cantar! E tudo começou há um tempo atrás, a Ilha do Sol. Destino te mandou de volta para o meu cais. E tudo começou há um tempo atrás, a Ilha do Sol. Destino te mandou de volta para o meu cais. Do coração, do coração, do coração ficou lembranças de nós dois. Como ferida aberta, como tatuagem. Vai! Comila, mili uma noite de amor com você. Na praia do barco, um farol apagado, no rio abandonado em uma grande alta astral. Lá em Hollywood, pra de tudo rolar, vendo estrelas caindo, vendo a noite passar. Eu e você, a Ilha do Sol, a Ilha do Sol. Tudo começou há um tempo atrás, a Ilha do Sol. Destino te mandou de volta para o meu cais. No coração, no coração, no coração ficou lembranças de nós dois. Fecha aqui, Léo, Léo, fecha aqui, Léo. Vem, vem! Ô, Mila, mil e uma noite de amor com você. Na praia do barco, no farol. Abandonado em uma grande alta astral. Lá em Hollywood, pra de tudo rolar, vendo estrelas caindo, vendo a noite passar. Eu e você, a Ilha do Sol, a Ilha do Sol. Comila, vire uma noite de amor com você. Na praia do barco, no farol apagado, no moinho abandonado em uma grande alta astral. Lá em Hollywood, pra de tudo rolar, vendo estrelas caindo, vendo a noite passar. Eu
você, a Ilha do Sol, a Ilha do Sol. Queria mandar um abração, Claudinho, vem cá. Vamos lá. Mandar um abração pro Emerson. Emerson. É. Emerson é de onde? O Emerson é daqui de Divinópolis. Divinópolis. Um cara muito elegante, olha gente só... boa, é. Fino, elegante e sincero. Tipo o safoneiro? Ô, Emerson, você não tá com o filho perdido aí, não? Olha aqui atrás. Parece aqui, com ó. Ele? Você sabe que o Ratinho manda buscar ele para ele ir para lá, na casa dele, fica 30 dias lá pescando e tocando sanfona. Chama a gente, né? Bora. Bora, chama nós. Arrumar a traia e... Todo mundo puder. Humilde, né? A gente, por que, né? Que todo sanfoneiro da banda é o cara assim? Que... É um cara diferenciado, né? Um cara vivido. Causa ciúme? Causa ciúme? Hã? Demais, não é? Porque é impressionante, né? Mas é bacana essa descontração. Acaba que é uma família, né, Bergal? É, nossa. Tem esse aqui, por exemplo. E família tem de tudo. Esse aqui eu peguei para criar, já tem quase 20 anos. É mesmo? Uh-huh, é. Você tá velho, hein? Fiz 29 esse ano. Ah, 29. Fiz sério? 29 que ele completou 20. Não pode falar a idade, não. Olha aqui para você ver a quantidade de pessoas que tem aqui, tá nossa, vendo? Que maravilha. Olha aqui a turma. Custei a entrar ali só para a gente mandar um alô aqui para a turma. Aí, Renata ó. Rio, Amanda Suemi, Tereza Cristina Flores, Tereza Lada, Emerson Paulinelli, ainda quem mais aqui, deixa eu ver, Ivete Pacheco, Luciana Santos, está falando Rodrigo Bergal, show! Maravilha! O povo só mandando mensagem aqui. Ó. O pessoal interage. Ivene Pacheco, muito obrigado pela participação. Você que está aí nos acompanhando no YouTube, manda aí, eu quero saber em qual cidade você está. Manda um recado aí, tem muita gente participando aqui. Mais uma aqui, ó. Jaqueline Gomes Santos, parabéns, doutor Cazé, orgulho e admiração pelo ser humano, encantador, iluminado. Parabéns, parabéns. Doutor Cazé está de parabéns. Negrini Freitas, Bianca Júlio, são muitas mensagens, a gente vai fazendo essa interação e agradecer você acima de tudo. QR Code na tela para você ligar, para você mandar a mensagem. Lembrando que quando você direciona o celular, ele já te manda para o nosso número do WhatsApp para você doar. Pode doar um alimento? Doe. Seja o que for, pode fazer um depósito na conta corrente, faça também. Pode ser 5, 10, 20, 30, 50, 100. Acho que se for de coração, o que importa, né, Rodrigo? É o que importa. Que seja R$2, né, Cláudio? Porque de dois em dois, de pouquinho em pouquinho, a gente consegue arrecadar uma quantidade boa para ajudar o próximo. É isso aí. Vamos ajudar, pai. Número da conta para você. Pessoal da produção, quer ver que eficiência? A gente fala, os caras já colocam lá na tela. É impressionante. Banco do Brasil, agência Banco do Brasil, agência 0372-7, conta corrente 68787-1. Tira a foto da tela aí do YouTube para que você não perca os números, né? Para que você faça o depósito certinho. Vamos fazer o seguinte, ô Rodrigo? Sim. Vamos ver mais um vídeo de outro parceiro? Vamos nessa. Deixa eu ver se for quem eu estou imaginando. Nós vamos ter agora uma... É uma mulher? É, será? Do Corpo de Bombeiros? Bacana, hein? Será que é ela? Bacana, bacana. Eu acho que sim, Corpo de Bombeiros comandado por uma mulher. Bacana a gente ver isso. E é outro assunto também que a gente tem que falar bastante, assim como essa campanha que é de suma importância, que é Todos Contra a Pedofilia. Mas vamos ver o recado do Corpo de Bombeiros também, parceiro nesse evento. Uma boa noite a todos e todas que estão nos assistindo. Sou a Major Amanda, comandante do 10º Batalhão de Bombeiros Militar de Minas Gerais. Quero dizer que nós, o Corpo de Bombeiros, apoiamos o movimento Todos Contra a Pedofilia. E também, nessa noite, essa campanha maravilhosa de arrecadação de donativos para a nossa querida APAE. Quero aqui cumprimentar nosso querido Dr. Cazé e o nosso querido Dr. Leonardo e parabenizá-los pela brilhante iniciativa. E na pessoa dos senhores, eu quero cumprimentar a todos vocês aí de casa que estão nos assistindo. Dizer para vocês que juntos somos mais fortes. Então aproveitem a live, mas mais do que isso, aproveitem, assistam, reflitam, contribuam. Essa live é a verdadeira live do bem, onde duas campanhas tão importantes e significativas se unem numa mesma live. De um lado, nossa campanha Todos Contra a Pedofilia, e da outra, uma campanha de arrecadação de donativos para a APAE. Quero aqui também dar o meu oi especial aos nossos outros apoiadores, nossa querida Polícia Militar,
através do nosso Coronel Webster, nossa querida maçonaria, supermercados Rena e a Voz Formaturas, além de todos os demais apoiadores. Como eu disse, juntos somos mais fortes. Então vamos todos! Todos contra a pedofilia! Major Amanda, comandante do Corpo de Bombeiros de Divinópolis. Maravilha. A sensibilidade e a força da mulher. Com certeza. Falar em Corpo de Bombeiros, eu queria parabenizar o Corpo de Bombeiros. Minha mãe, queria mandar um beijo para minha mãe, Dona Tita. Ela faz parte de um projeto de terceira idade. Tem vários, né? Isso. Tem e vários. É fantástico, porque ela distrai muito. E lá tem várias outras pessoas idosas também, né? E é muito legal. E é legal que tem tanto os idosos como também crianças, né? Tem o Bombeiro Mirim, tem o Projeto Golfinho, sim, tem vários outros, tem com os idosos. A Polícia Militar também, né, Cláudio? Tem um projeto legal, tem, né? O ProERD, que é muito bacana também, isso, que fala sobre drogas. E nós estamos falando também sobre essa campanha que é importante, já discutiu, já conversou com seu filho, todos contra a pedofilia, hoje que é o Dia Nacional. E hoje é dia também de quê? De música boa. Daqui a pouquinho tem Marcos e Matheus, mas tem mais música. Vamos lá? Vamos nessa. Vamos lá. Vamos abusar da basquete. Turma, então, porque é música boa para você. Faça a doação. Vai no reggae. É saudade e bate no meu coração. Sei que é tarde, mas não desligue não. É saudade e bate no meu coração. Preciso dizer que te amo pra você lembrar. Bora pra cima! Pra esquentar nesse frio, um pouquinho de música baiana. E qual a melhor forma de sentir calor? Sentir teu corpo quente. E qual o melhor jeito de falar de amor? Sem falar da gente. Você foi embora e nem telefonou, tão indiferente. Se foi pra terminar, por que que começou? Tinha que ser pra sempre, eu sei. Tanta coisa mudou, já era! É saudade e bate no meu coração. Sei que é tarde, mas não desligue não. É saudade e bate no meu coração. Preciso dizer que te amo pra você lembrar. Maravilha! Marcelinho! E qual a melhor forma de sentir calor? Sentir teu corpo quente. E qual o melhor jeito de falar de amor? Sem falar da gente. E você foi embora e nem telefonou, tão indiferente. Se foi pra terminar, por que que começou? Vim aqui ser pra sempre, eu sei. Tanta coisa mudou! É saudade e bate no meu coração. Sei que é tarde, mas não desligue não. É saudade e bate no meu coração. Preciso dizer que te amo pra você lembrar. Olha nos seus olhos, vem me dar um beijo. Vê como eu te vejo, não te quero demais. Vem deitar no meu colo, faz o travesseiro. Tudo é tão perfeito do modo que a gente faz. Em todas e do mar, nem a luz do luar. Tem um infinito que tem no seu olhar. Nem todas e do mar, nem a luz do luar. Tem um infinito. Bora, Raldinho! Contrabaixo aqui, ó. É saudade e bate no meu coração. Sei que é tarde. Alô, Marcos e Matheus! É saudade e bate no meu coração. Preciso dizer que te amo pra você lembrar. Uou, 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 xai, xarará. Grande abraço, doutor Leonardo Pio. Um abração, doutor Léo. Valeu, meu velho.
Mosquitinho, vem cá. O que, que você estava fazendo ali atrás? Eu nada. Vem cá, abre a sanfona aqui. Você não vai cantar comigo hoje, não? Não, eu tô com vergonha. Ô, Cláudio, olha... Não é à toa que isso aqui é um artista, né? Não é à toa. Eu sou ruim demais, eu tô com medo de passar vergonha aqui. Ai, ai, vamos fazer o quê, Wes? A gente faz tudo improvisado pra gente ficar à vontade. Faz de coração, você gosta. É, você gosta? Eu gosto. Então vai. Bate o coração, todos contra a pedofilia. Nesse shot, nesse friozinho, vamos doar, vamos doar. De coração, que para que se apaixonou por alguém que nunca te amou, alguém que nunca vai te amar. Eu vou fazer promessas para nunca mais amar alguém que só quis viver sofrer, alguém que só quis viver chorar. Preciso sair dessa de me apaixonar por quem só quer me fazer sofrer, por quem só quer me fazer chorar. É tão ruim quando alguém machuca a gente, o coração fica doente, sem jeito até pra conversar. Foi demais. Só quem ama sabe sentir o que se passa em nossa mente, na hora de te deixar pra trás. Nunca mais, nunca mais eu vou provar do teu carinho, nunca mais eu vou poder te abraçar. Ou será que eu vivo bem melhor sozinho? E se for, canta o pessoal de casa, tô vindo daqui, vai! Às vezes só machuca a gente. Se com você pode ser diferente, o amor. Às vezes só machuca a gente. Se com você pode ser diferente, coração. E para que se apaixonou por alguém que nunca te amou, alguém que nunca vai te amar. E coração. E para que se apaixonou por alguém que nunca te amou, alguém... Tá pra solar aí, Wesley? Vai, gaiteiro! Wesley, toca uma música do tempo da minha avó pra mim. É rancheira, como é que chama? É do tempo da minha avó. Eu quero que você vá lá atrás, no fundo do tempo. Dó maior, dó maior. Dó maior, toca. Isso aqui vai pra todas as mamães aí de casa, hein? Mamãe, titi, papai. Alô, Júlio Marciano. Um abraço, negão. Tássio, Claudinha, meus amigos. Mariana, beijo pra você. Cláudio, isso aqui é do tempo da minha avó. Aí você tocou a música do tempo da minha avó, depois eu fiz 29 anos esse ano, aí eu fiquei um cara assim mais atualizado, um cowboy. Hã? Você não tem vergonha de mentir desse jeito, não? É, olha pra você ver, o meu boneco eu ganhei do Cazé, olha só, entendeu? Aí eu peguei uma coisa mais atualizada, toco um negócio mais, aquele mais pra, entendeu, do remeleixo. Vou falar nisso, eu quero um boné desse. Você não quer nada. Pega o Mi maior. Chama! Ô Emerson, isso aqui é menino dotado, né? Ah.
Aldinho. Vou te falar, viu? Tô aqui. Voltei no tempo. Voltou no tempo? Voltei. Quando você era mais jovem, você acha que era quando da minha idade, pequena, né? A gente tem mais ou menos idade, 29, 28 anos. É, quase. Já dançou lambada já? Eu não sei dançar, cara. Hã? Eu fico ali só aqui. Não sabe isso, não? Lambadinha? Não sei dançar. Não, eu não sei fazer isso, não. Eu sou mais. Sou pior do que cabo de vassoura, né? Mas eu tava falando aqui, eu tava lembrando que na nossa época de criança, né? Sim. 5, 6 anos e tal, pai e mãe, criado na roça e tal, colocava a gente na carroceria de um trator e a gente ia pra roça que tinha uns bailão. Mas aí a poeira subia quando era... Os bailão com isso daí. Os bailão rola o quê? Essa é pra matar saudade. O pessoal de casa tá curtindo. Um friozinho desse, hein? Que tá em casa. Eu tava vendo aqui, o pessoal tá mandando aqui no YouTube, mas a turma tá arrastando o pé. Tá arrastando, né? Tá arrastando o pé. Deixa eu aproveitar e mandar um abraço pro Claudinho do Espetos também, tá curtindo aí, muito obrigado. Nosso amigo Luciano Vidal, alô Belo Horizonte, tá acompanhando. Mariana Milani, só música top. Nádia Lacerda, aí Rodrigo, manda um abraço. Um abração, você, Mariana. Um Ana beijo Paula pra você, Costa, viu, olha aqui, não para de chegar mensagem, eu começo a ler. O pessoal, Nádia, voz formaturas também. O pessoal parabenizando também todos os parceiros, né? A MV Vídeo também, pela qualidade, porque nossa, sensacional. O pessoal tá falando aqui, tá sensacional. Tá. Marcos tá de bacana. Parabéns, viu, Marcos? Parabéns, grande profissional, Bruno também, realmente. Do som, cara, todo mundo, equipe inteira. Vamos aproveitar, vamos apresentar a turma toda aí, ó. Vamos apresentar. Vamos, olha aqui, ó. Pode começar daqui? Vamos lá. Pessoal, aqui, diretamente da Bahia, esse menino Lídio, esse aqui, nós apelidamos ele de Boca. Nós chamamos ele de Boca. Percussionista. Você não está vendo não, mas o Boca está ali. É, está ali. Né? Aqui tem o Bruno Negrês nos teclados, o nosso maestro. Cara, esse gente é o Bruno. Cadê o Bruno? O Bruno tem que aparecer aí, Bruno. Ó. E bom de serviço, viu, Cláudio? Bom de serviço. É, muito bom. Tá lá. Aqui no cantinho tem o Jean. Jean também queria mandar um alô, Jean? Jean é de Pitangui. É de Pitangui? É, abraço para o pessoal de Pitangui. Um Malu. Abraço para Malu, a filhinha dele. A filhinha? É. Malu, beijinho para você, ó, papai. Ó. Que legal, que papai bacana. Te ama. Alô, Pitangui, grande abraço, pessoal, todo de Pitangui. Conceição do Pará também. É, não mostrou o Boca, não. Vamos pedir para mostrar o Boca lá. Nós falamos dele primeiro ali, mas não mostrou, não. Para ser, Aí, que bacana. Ó. Tem um filhinho, como chama o seu filhinho? Guilherme. Um abraço pro Guilherme. Agora aqui do lado do Boca. Celinho. Célio Ferreira. Sanfoneiro, acho que a gente não vai apresentar de novo, não. Papai da Helena. Todos aqui são pais. Todo mundo pai? Só você. Ganhou o filho. Esse aqui também vai ser papai esse ano. Vai ser, mas a já esposa é, então. Dele já tá grávida. Mandar um abraço pra que Priscila, bom, Deus, né? Abençoe. Como é que vai chamar? A gente não sabe ainda se é menino ou menina. Mas até hoje, rapaz. Meu Deus do céu. Ah, tá com a perninha cruzada. Tá, é menina. Então é menina. Suspense. E esse aqui... E o sanfoneiro? É o amor da minha vida. Ó, já é a terceira vez que ele fala amor isso. Amor na minha vida. Eu não sei, não. Não. Vamos deixar quieto. Obrigado, Wesley. Mosquito, sanfoneiro. Esse cara aqui é bom. Vamos fazer o seguinte agora? Já tem mais pra gente encerrar aqui a sua participação. Pelo menos você vai ficar aqui por enquanto. Depois a gente vai ver o que faz, porque tá vindo o Marcos Matheus. Mas antes, deixa a gente ver mais um vídeo de um parceiro. A maçonaria que também está conosco nessa caminhada. Todos contra a pedofilia. Enquanto o pessoal prepara o vídeo, vou pedir mais uma vez a você, faça doação, QR Code na sua tela aí, no celular. Vamos lá, lado esquerdo, é só você direcionar o celular, fazer a doação, fique à vontade, manda a sua mensagem, você pode doar também, pode ser na conta, você pode fazer o depósito, você pode doar algum alimento. O importante é você participar com o que puder, nesse momento, uma causa que é muito importante, que é o trabalho da PAI aqui de Divinópolis. A gente tem que valorizar muito. Então, faça sua doação, continue mandando mensagem também no YouTube, compartilhe a transmissão, porque assim também você pode colaborar conosco. Vamos ver então o vídeo? Vamos lá, roda aí mais um parceiro conosco. Criança é prioridade absoluta. E deve ser colocada em primeiro lugar. Em qualquer circunstância, vamos trabalhar na prevenção do abuso e exploração sexual, orientando nossas crianças e adolescentes. Nenhuma criança ou adolescente será objeto de qualquer forma de negligência. Discriminação, exploração, violência, crueldade e opressão serão punidos na forma da lei qualquer atentado por ação ou omissão aos direitos fundamentais. É a maçonaria unida no movimento Todos contra a Pedofilia.
A Polícia Militar de Minas Gerais apoia o movimento Todos Contra a Pedofilia. 18 de maio é o Dia Nacional de Combate ao Abuso e Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. Maçonaria apoia Todos Contra a Pedofilia. É isso aí, muito obrigado ao pessoal da maçonaria também conosco, agradecendo mais uma vez a todos os parceiros, Ministério Público de Minas Gerais, Polícia Civil, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, a Voice Formaturas, a maçonaria, Master Internet, muito obrigado também pela parceria, Miranda Music, MV Vídeo Produtora, ainda PRP Marketing e Comunicação, a turma que também fez um trabalho muito bacana, Rodrigo Bergal, muito obrigado mais uma vez, Supermercados, Casa Rena, muito obrigado pela parceria, TV Alterosa e mais também os parceiros aí que estão conosco aí, ó. Eu fico aqui, eu estou aparecendo, você já foi, né? Estava vendo outro dia lá, de vez em quando eu vejo algumas participações suas no Celso Portioli. Sim, né? Já fui duas vezes no Celso. Uma estrutura muito bacana. Nossa, muito legal. E mas aqui também... A gente tá fica bem, observando assim, fala, caramba, é muito bacana esse equipamento, essa preparação toda. É importante para a gente, né, Cláudio, ter uma condição para a gente trabalhar. O pessoal caprichou, o pessoal da Miranda está de parabéns. Né? Muito obrigado mesmo pelo convite, a todos, o doutor Leonardo Pio também, da polícia, que faz um trabalho fantástico, eu sempre acompanho pelas redes sociais, o trabalho de todo mundo aqui, eu fico muito ligado, antenado, fico na minha lá quietinho, mas eu estou ligado, estou vendo tudo, muito antenado, parabéns e para você também. Eu que agradeço, e aproveitando, deixa eu agradecer a Amanda Cristina Miranda, não sei de onde ela é, mas fez uma doação muito bacana. Maravilha. Amanda! Para você, ó, muito obrigado, que Deus abençoe, que Deus te dê em dobro, obrigado mesmo de coração, e você de casa, faça como Amanda, doe, vamos lá, qualquer valor que puder. Rodrigo, tem vamos mais nessa. Uma na ponta? Vamos, eu queria dar um salve aqui, chamar o pessoal de Nova Serrana, lá em Nova Serrana tem um pessoal empresarial muito forte, sem pessoal dúvida. De Nova Serrana, pessoal aí, ó, que eu já fiz casamentos, vários casamentos, vários shows. Pessoal de Nova Serrana, vamos doar, hein? Eu sei que vocês têm condição para isso. A gente precisa de vocês. Vamos nessa. Eu quero ver, hein? Pode chamar no WhatsApp ali. Marcelo Saroni, Conceição, pessoal lá das fábricas de calçados. Todo mundo de Nova Serrana, vamos chegar junto, hein? É isso aí. Então, vamos doar enquanto isso. Ó, lembrando que o QR Code continua na tela para você. E você vai curtir mais Rodrigo Bergal e Marcos e Matheus já se preparando. Vai preparando aí, viu, Dinei? O que vem agora? Vamos agora aviões e forró. Eita! É pra arrastar o pé. Isso vamos é bom lá. Demais. Ouvi falar que você tá de namorado novo, mas quer só passatempo pra não ficar sozinha, porque seu coração bate pro outro cara que sou eu. Anda dizendo e me chorando, se mal dizendo que estou fazendo. Andam vacilando e me perdeu. Mas meu orgulho falou mais alto que a paixão. Tem a morte, você nem que não. Bora, Gaiteiro! Saiba que eu sei que ainda pensa em mim, que é louca por mim e não quer assumir. Sei que está com namorado, mas a carne é fraca e quer estar aqui do meu lado. Saiba que eu sei que ainda pensa em mim, louca por mim e não quer assumir. Sei que está com namorado, mas a carne é fraca e quer estar e do meu lado. E sabendo, ouvi falar que você tá de namorado novo, mas quer só passatempo pra não ficar sozinha, porque seu coração bate pro outro cara que sou eu.
Eu também soube que você até anda chorando e se maldizendo, o que é que estou fazendo? Andam reclamando porque vacilou e me perdeu. Ei, mas meu orgulho falou mais alto que a paixão. Cê não é até a morte que não. E não me ama e não quer mais voltar. Saiba que eu sei que ainda pensa em mim, que é louca por mim e não quer assumir. Sei que está com namorado, mas a cara é fraca e quer estar aqui do meu lado. Fiquei sabendo. Alô, Flávio! Eric, Rayana, Gi, Evandro, Rafaela, pessoal lá de São Paulo, um abraço meus amigos! Que maravilha! Esse som é muito bom, né? No, excepcional, muito obrigado, Bergal. Obrigado a você. É, que Deus abençoe todos vocês, obrigado pela Amém. Colaboração, viu? Obrigado de coração. Vamos reforçar mais uma vez? Vamos lá. Para o pessoal fazer a doação, para continuar doando. Isso aí. Pessoal, QR Code na tela, no cantinho, vamos doar. É numa causa justa, todo mundo aí participando e fazendo a sua doação para a PAI. E também a ação Todos Contra a Pedofilia, né? É, lembrando que hoje é o Dia Nacional da Campanha, mas a gente tem que falar sobre a prevenção, né, acima de tudo. É sobre a exploração sexual de crianças e adolescentes todos os dias. Isso que é importante. Isso Rodrigo, é importante. Obrigado, viu? Obrigado, Deus você, abençoe Cláudio. E continue com a gente aqui. Tudo de bom. Porque a gente vai chamar agora o doutor Leonardo Pio para bater um papo Vamos com a gente nessa. Também. Obrigado, que Deus abençoe. Amém. Rodrigo Bergal, para você que está em casa, pode aplaudir, pode fazer a festa. Tem muita coisa boa ainda que vai acontecer. Ó, enquanto o Rodrigo está se preparando ali, daqui a pouquinho tem Marcos e Matheus. O pessoal já está se preparando. Você vai ver. Os caras... Mexe com a emoção. Música boa mexe com a emoção. Então aproveita, compartilha a nossa transmissão. Manda aí a mensagem agora. QR Code está aqui na tela para você do seu lado esquerdo. É só você direcionar, já cai no WhatsApp, você manda mensagem. Quero saber em qual cidade você está nos acompanhando, com quem você está nos acompanhando, está em casa. É uma segunda-feira diferente. Vem para cá, doutor Leonardo Pio. Doutor Leonardo Pio, delegado regional de Divinópolis, conosco também. Prazer em recebê-lo. Tudo bem? Mantendo a distância, usando máscara. Olá, Cláudio. Olá a todos os internautas que nos acompanham aí pelo YouTube, por todas as plataformas digitais. Para nós é motivo de alegria e, principalmente, de gratidão estar aqui nesse momento, né, tratando de um tema tão sensível, ao mesmo tempo duro, mas que fortalece as nossas relações na defesa da máxima proteção das nossas crianças e dos adolescentes. Então, aproveitar, né, agradecer a todos os organizadores desse evento, as pessoas que estão por trás das câmeras, aos nossos músicos aí, o sanfoneiro fantástico, tá? Parabéns a todos, tá? É um sentimento de muita gratidão, né, a todos, aos patrocinadores, que sem eles, né, essa ação não estaria sendo realizada da forma que está. Doutor, a gente sempre fala, para muitas coisas... Essas que a gente vive, infelizmente, somos obrigados a conviver, a prevenção é o melhor caminho, conversar sobre o assunto. Mas chega um momento que, infelizmente, às vezes acontece, aí entra o trabalho da Polícia Civil, no caso, principalmente com a investigação, com uma maneira diferenciada e humana de abordar o assunto. Certamente, Cláudio. Converso todos os dias, né, com os nossos policiais, aquelas pessoas que integram o sistema... Justiça Criminal. Quando a gente inicia essa abordagem desse tema, a gente parte de uma referência máxima até para que a gente qualifique as nossas ações. Primeiro, após Deus, qual é a coisa ou a pessoa mais importante das nossas vidas? Para nós, pais, são os nossos filhos, né? Então, ou seja, ao lado, abaixo do Criador, a atuação das polícias, do sistema de justiça, é a máxima proteção das nossas crianças e dos adolescentes. Por isso que ações como essa buscam aí fomentar na sociedade
as denúncias, que a informação chegue aos órgãos de segurança, ao Ministério Público, ao Conselho Tutelar. O importante é que chegue a informação, independente da fonte que seja. Caso o cidadão ele tenha a vontade ou a coragem de ir até a delegacia, que faça a sua denúncia, ou através do Disque 100, ou através do Conselho Tutelar, ou através do próprio Ministério Público. E eu estava vendo hoje, inclusive, saiu agora um balanço, né, dos números dos últimos anos. Houve uma diminuição em Minas Gerais, especialmente, mas é aquela situação. Pode ser um, dois, três casos, a gente tem que continuar falando. Né? Graças a Deus, é sinal que o trabalho está surtindo efeito, que as pessoas estão denunciando, que a Polícia Civil tem feito um trabalho de investigação, as pessoas têm consciência, mas ainda é um número alto e a gente não pode admitir esse tipo de conduta. Logicamente, tem sido uma diretriz institucional a qual nós devemos render elogios ao chefe da Polícia Civil, Dr. Wagner Pinto, que tem instrumentalizado as nossas delegacias de todo o Estado, em especial aquelas que estão aqui na região centro-oeste, para qualificar as investigações. O fomento às denúncias é uma forma, logicamente, né, de um aumento de registro na unidade policial, mas aumenta também, né, a quantidade de autores sendo responsabilizados dentro da justiça criminal. E na nossa região não tem sido diferente essa busca de qualificação. No ano de 2018, implantamos na cidade de Divinópolis, que foi a primeira cidade do interior de Minas Gerais a implantar o protocolo de atendimento às vítimas de abuso sexual, evitando aquela situação, né, que a vítima ela teria que contar a mesma versão. Contava para o policial militar, contava para o policial civil, depois contava para o delegado, e assim era uma rede de revitimização. Hoje, dentro desse protocolo instalado, graças a um diálogo estabelecido com o Dr. Cazé, que foi também um dos mentores do projeto conosco, que nós conseguimos o quê? Instrumentalizar esse protocolo de atendimento às vítimas de abuso sexual. Onde? Na mesma porta de entrada, na porta de entrada de saúde, ela recebe lá, de imediato, o atendimento médico, o atendimento social e, principalmente, o atendimento psicológico, juntamente com a sua família. É aquilo que a gente falou, atendimento humanizado acima de tudo. Doutor, muito obrigado pela participação. Aproveitar, agradecer também o pessoal da Polícia Civil, todos os parceiros, e fique à vontade para você fazer as suas considerações. Convidar o pessoal também, né, que eu tenho certeza que muita gente está acompanhando, sabe da seriedade do trabalho da Polícia Civil, para ajudar também a PAE, para doar, para fazer a doação, né, conosco também nessa noite de hoje. Logicamente, render, né, os agradecimentos a todos os policiais, a todos os servidores do sistema de justiça, ao Poder Judiciário, que é parceiro nessa situação, e a população de Divinópolis, que tem abraçado esse projeto há 12 anos, já abraçou o projeto Todos Contra a Pedofilia. Por isso fica o nosso pedido, né, para que doem, porque a causa é nobre, que vai ajudar os nossos amigos da PAE. Muito obrigado, doutor. Obrigado. Deus abençoe. Amém. Doutor Leonardo Pio, delegado regional, conosco também nessa live especial, Caminhada Virtual Todos Contra a Pedofilia. Já estão ali se preparando, já vão chegando aqui se ajeitando. Enquanto isso, eu quero agradecer mais uma vez o Ministério Público do Estado de Minas Gerais, a Polícia Civil, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, a Voice Formaturas, Maçonaria do Centro-Oeste de Minas, Master Internet, Miranda Music, M Vídeo Produtora, PRP Marketing e Comunicação, Rodrigo Bergal e Banda, ainda Supermercados, Casa Rena e TV Alterosa. Olha só que alegria, que prazer que eu tenho de poder apresentar você de casa. Não, apresentar você de casa não, porque os caras já são mais conhecidos do que não sei o quê. Né? Mas nessa noite eu tenho o privilégio de estar com vocês. Marcos e Matheus, sejam bem-vindos. Boa noite, Cláudio. Boa noite a todos os amigos aqui. E aí, meu parceiro? Ô, Cláudio, é um prazer a gente estar aqui com essa turma aqui, fazendo esse trabalho tão bonito, né? É uma alegria muito grande para o Marcos e Matheus estar aqui hoje também. Marcos e Matheus, quanto tempo de carreira? Todos. Todos? A idade do Pergal. Desde 1990. O Pergal falou que tem 29 anos, o Marcos e Matheus está mais ou menos nisso aí. Está quase a idade do Pergal. Pode falar. Nossa, foi em 90, mas eu era criança também. Era, né? Era. Começou a cantar na barriga da mãe, né? É, desde sempre, assim, acompanhando a música, né? Meu pai sempre gostou e. Estamos aí, graças a Deus. Que bom, que legal. Ó, vamos ouvir então Marcos e Matheus, aproveitar e pedir você para se inscrever também no canal. Vai lá,
clica lá no sininho, dá o joinha, se inscreva para você ficar atualizado sobre, enfim, a campanha, sobre o que está sendo falado na campanha Todos Contra a Pedofilia. Aproveita também, o QR Code está na sua tela aí, ó, do lado esquerdo, está aqui, ó, na sua tela, para você clicar lá com o celular e fazer a festa conosco. E mandar mensagem para o Marcos e Matheus. Vamos começar a festa? Vamos embora. Ó, você de casa, eu estava acompanhando a passagem de som. Você vai se emocionar. Vamos lá, Marcos e Matheus! Sem ela, a minha dor é tão ruim e outro está com ela. Eu não vou ficar assim. Quero fugir dessa paixão. Vamos lá, no ar e no espaço cantar. Voltar, dançar no som da melodia e sonhar, sonhar junto com ela e amar. Como eu quero te amar, como eu quero te amar. Mas não poderou. Nossos olhos vão brilhar com a força da nossa canção. E o amor vai acabar com a tristeza e a solidão. E a alegria vai reinar com muita paz e emoção. Sonhar, sonhar junto com ela e amar. Voar e no espaço cantar uma canção pra ela voltar. Dançar no som da melodia e sonhar, sonhar junto com ela e amar. Como eu quero te amar, como eu quero. A gente está aqui nessa noite, né, Matheus? Com uma causa tão nobre assim também, né? Isso é importante. Vamos parabenizar, dar boa noite a todo mundo que está assistindo aí pelo YouTube. Pessoal aqui também presente. Muito obrigado pelo carinho. Rodrigo Bergal, a banda aqui. Enfim, uma noite muito especial. Super importante, né, Matheus? Com certeza. Vamos lá, vamos matar a saudade. Já atenderam o pedido aí, né, Matheus? Com certeza também, mais um pedido. Um dia você apareceu na minha vida, sem amor e sem guarida. E eu, como um adolescente, me apaixonei loucamente. Pois aquela primeira noite jamais eu esquecerei por toda a minha vida. Você foi minha ilusão, a dona do meu coração. Mesmo tendo me deixado, hoje vivo aqui sozinho, revivendo o passado. Apaixonado, sem você do meu lado. Vamos fazer uma vaneira aqui agora pra dançar. Como é que é? Você é linda demais, seu olhar me fascina.
vejo sempre em você. Minha doce menina, você é linda demais. Seu olhar me fascina, porque te amo demais. Minha doce menina, minha doce menina. Você foi minha ilusão, a dona do meu coração. Mesmo tendo me deixado, hoje vivo aqui sozinho, revivendo o passado, apaixonado, sem você do meu lado. Você é linda demais, seu olhar me fascina, vejo sempre em você. Minha doce menina, você é linda demais, seu olhar me fascina, porque te amo demais. Minha doce menina, minha doce menina, minha doce menina, minha doce menina. Um abraço a todo o pessoal aqui, Miranda Music, Erivelto, toda a família. Parabéns, Erivelto, pela iniciativa também, ceder esse espaço maravilhoso aqui pro pessoal, né? Hoje é como o pessoal Bergal falou, a plateia é pequena, a gente estava de máscara também, a gente tirou para cantar, vamos ter o cuidado, né, necessário, mas aqui não tem jeito, vamos que vamos. Saudade, uma casa cheia, dá uma balada, hein, Lívia? Hein, turma? Vamos matando a saudade aqui pelo YouTube, na casa da galera, e se Deus quiser, breve, breve, a gente está se abraçando e fazendo a festa aí. Começar com ela assim, o pessoal vai saber. Mata a saudade, hein? Meus parabéns agora e feliz aniversário, amor. Se estás feliz agora, depois que tudo acabou, depois que tudo acabou. Mais uma vez então. Meus parabéns agora e feliz aniversário, amor. Se estás feliz agora, depois que tudo acabou, depois que tudo acabou. Uma vela está queimando, hoje é o nosso aniversário. Está fazendo hoje um ano que você me disse adeus. Eu não sei se nessa chama ainda queima a esperança. Eu só sei que a saudade ainda me queima o coração. Meus parabéns agora e feliz aniversário, amor. Se estás feliz agora, depois que tudo acabou, depois que tudo acabou. Segura, ué. Que bonito, hein? Logo anjo meu, não tenha medo desse amor bonito. Na sua manhã, ah, meu beijo anjo, não tem nada de pecado, só tem gosto de maçã. Não tenha medo desse amor bonito. Na sua manhã, ah, meu beijo anjo, não tem nada de pecado,
só tem gosto de maçã. Logo antes do mês. Olá, não tenha medo de cantar. Não tenha medo desse amor bonito. Na sua manhã, ah, meu beijo anjo, não tem nada de pecado, só tem gosto de maçã. Amor bonito, na sua manhã, ah, meu beijo anjo, não tem nada de pecado, só tem gosto de maçã. Que maravilha, gente. Chega pra cá, Cláudio. Que coisa linda, eu falei que o pessoal de casa ia se emocionar, tava vendo ali agora os comentários ali. A gente que tá emocionado, viu? É muito bacana poder participar de um momento como esse, né? Com certeza, eu sou pai, né, tem três Falando filhos, de um tema que é difícil de ser falado, né, mas com uma leveza, com uma abordagem que todos entendem. Sim. E, acima de tudo, sabem da importância. Com certeza, e a gente só tem que agradecer o trabalho das autoridades, tanto o trabalho preventivo, também o trabalho, né, depois que, infelizmente, acontece. Mas a assistência do Estado é muito importante e a gente parabeniza o CASÉ e a toda a equipe envolvida, Polícia Militar, bombeiros, maçonaria, enfim, a gente esquece que a gente nem é do ramo, né? Polícia Civil, mas é muito importante, né, esse trabalho, né, principalmente que a gente... É pai, eu tenho três filhos. O Rafael já está com 25 anos, mas eu tenho o Ricardo com 10 e o Gustavinho com 6 anos, né? E realmente a gente fica muito feliz e emocionado de participar aqui Quase desse evento. Quase empatamos, viu? Quase empatamos. Lá em casa é de 8 e 8 anos. É 8, 16 e 24. Certo. É aí. Só meninos? Não, tem uma menina. Mais nova? Não, é de 24 anos. Ah, então é pro Rafael. Não sei se está namorando, casado. Casada. Não, então o Rafael... Casou. Então nós não vamos poder entrar para a família, filho. Né, Cláudia? Rafael dançou. Agora, a gente estava falando dos órgãos, mas o mais importante, principalmente, é em casa, né? Começa em casa. Sim. Atenção. Com certeza. Com o mais próximo, com a referência. Eu acho que a família é a base de tudo, né? Então, a relação da família com a criança... com adolescente, leva ao resultado, né? Então, e depois a gente tem que fazer esse trabalho de prevenção, que eu acho que é bonito demais, a gente poder ver que o pessoal está empenhado nesse trabalho. É muito bacana. Conscientizar, né, a parte de deixar o pessoal consciente que, né, pode acontecer, né? O Cláudio, eu falo muito, é o seguinte, eu, na minha vida, duas coisas que a gente às vezes pensa que não acontece com a gente. É igual a situação do Covid agora, né? Tem que prevenir. E, igual eu falo, né? A primeira vez tem gente que, às vezes, acha que não vai engravidar, né? Não toma cuidado. E também a questão do acidente de carro também, igual eu já envolvi no capotamento. E é tudo assim, né? Não, às vezes não tem volta. E a prevenção, né, evita. A prevenção é muito importante. Essa questão, igual esse tema que a gente está abordando hoje, o conselho que eu dou é que a família fica atenta, né, ao como é que está o comportamento do filho. Felizmente, hoje, às vezes, tem muitas famílias que o pai é separado da mãe, então, às vezes, os avós, os tios podem ficar de olho, né, como é que está o comportamento do sobrinho, né? Então, isso é muito importante, até porque, pelo que a gente sabe, às vezes, a maioria dos casos é
de pessoas próximas. Próximas, né? Geralmente próximas. Então, e pedir a Deus que proteja sempre a cada família, tá, todas as crianças aí, que é o maior bem que a gente tem mesmo, com certeza, né? É isso aí. Atenção acima de tudo, porque eles dão os sinais e a gente tem que estar atento e a conversa. Marcos e Matheus, muito obrigado a vocês, que Deus abençoe. Tem mais uma para a gente encerrar? Podemos. Podemos? Vamos lá? Peguei de surpresa, não? De jeito nenhum. De jeito nenhum, porque o pessoal de casa está gostando. Então, enquanto a gente vai ouvir mais uma com o Marcos e Matheus, agradecer vocês, muito obrigado, que Deus abençoe na caminhada, né? Vocês já têm um trabalho excepcional, inclusive incentivando outros artistas, são referências, e é muito importante para nós, né, que vocês estejam aqui conosco hoje. Muito obrigado de coração. É, graças a Deus, a gente com muitos anos de carreira, né, já participando de tantos eventos, né, cantamos para eventos lotados, inclusive, e aqui hoje, né, a gente está nessa situação do isolamento. Em casa, todo mundo em casa. É, a gente fica, mas eu estou percebendo pelo Matheus, e eu também, hoje, a gente está emocionado de tocar aqui. Com certeza. A causa é muito nobre, a gente respeita muito a cada pessoa que dedica a essa causa. Né, e a gente fica muito agradecido pelo convite. Então vamos ouvir mais uma com o Max e Matheus. Ó, enquanto isso, ó, QR Code na tela para você continuar fazendo a doação. Tem mais ainda. Vamos lá, Marcos e Matheus. Qual é, Matheus? A gente gravou uma música há uns anos atrás e eu até não vou nem tocar violão nessa música. Vou deixar para o Marcos. Eu sugeri para o Matheus a gente cantar essa música aqui, então. Quero agradecer muito a banda. Vamos fazer um acústico dela aqui, Matheus? A mensagem dela é bonita, né? É bacana demais. Essa eu tenho que cantar lendo, né? Você já viu, né? Como é que é as coisas, né? Deixar uma mensagem para a turma. Abraço também a todos os amigos da gente que está aqui. Tem muito tempo também. Tem muito tempo que a gente gravou essa música, né, Matheus? E a letra dela é complexa. A letra tem tudo a ver com o que a gente está vivendo hoje, né? Com esse momento que a gente está passando. Eu sonhei com palavras de Deus, me dizendo este sim. É o mundo que eu quis, que as crianças brincavam em paz com seus pais, que o planeta era um só país, onde os homens de bem se abraçavam, sem gritos de raça, de crença ou de cor, e bebiam em uma só taça, se embriagando no vinho do amor. Eu sonhei que nos grandes desertos o verde aflorou com enormes quintais, onde haviam jardins de begônias, outras Amazônias e até Pantanais. Eu sonhei que as armas de guerra viraram sucatas nos grandes museus, e os gênios do mal entenderam que só o amor leva o homem Deus. Sonho meu acorda o mundo, afinal sonhar é acreditar na vida, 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 vida. Sonho meu acorda o mundo, afinal sonhar é acreditar na vida, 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 vida. Eu sonhei que a terra era feita de flores, de frutas, de graças e grãos, e a fartura de tantas colheitas igual, divididas por todas as mãos. Não haviam meninos de rua, pois todas as ruas eram dos guris.
Eu sonhei que o mundo acordou um certo dia pra ser feliz. Eu sonhei que ia grandes desertos, o verde aflorou com enormes quintais, onde haviam jardins de begônias, outras amazônias e até pantanais. Eu sonhei que as armas de guerra viraram sucatas nos grandes museus, e os gênios do mal entenderam que só o amor leva o homem a Deus. Sonho meu acorda o mundo, afinal sonhar é acreditar na vida, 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 vida. Sonho meu acorda o mundo, afinal sonhar é acreditar na vida, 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 vida. Sonho meu acorda o mundo. Tá aí a mensagem do Marcos Matheus nesse evento, nessa Marcos noite tão linda. Matheus, é isso aí. Obrigado. Tem que sonhar, né? Tem que sonhar. É. A letra da música realmente é muito linda. Você de casa prestou atenção. É o país que nós queremos. A gente quer, é, né? O país que nós lutamos. Nesse momento aí que, né, a gente está vivendo esse Covid, vamos unir e parabenizar, primeiramente, aqui o Erivelto Miranda, Miranda Music, que disponibilizou esse espaço, né, para que vários eventos aconteçam. Divinópolis, inclusive, é uma cidade, a capital dos músicos, tanta gente boa em todos os estilos, né, e na arte também, literatura, pintura, tanta coisa boa que tem tantos artistas. O setor do evento, de evento, todo mundo está sabendo que vai ser o último referência a voltar. Referência no Brasil todo, né? Né? Então, assim, parabenizar o Erivelto aqui, que disponibilizou esse espaço aqui para o pessoal realizar as lives, né? E Divinópolis é isso aí, é muita união, a prova disso está aqui nessa noite. Tá certo. Obrigado. Né? Obrigado, Marcos, Cláudio. E Matheus, obrigado, que Deus obrigado abençoe, a você, viu? A vocês. E vamos lembrar, eu não falei não, né? Pessoal, tem que doar. Vamos doar. O QR Code está aí, vamos doar, faz parte. É isso aí. Muito obrigado. Doar. Muito obrigado. Ó, aproveitando, deixa eu mandar um abraço, aproveitar a companhia de vocês aqui, para o Leonardo Rodrigues, está nos vendo lá em Campina Grande. Alô, Paraíba, está acompanhando. Estamos indo longe. Ó, muita gente assistindo aqui, meu telefone está aqui. Só vibrando. Estou mandando vibrando. Vou mandar um abraço aí para todo mundo que está ligado aqui. Muito obrigado. É isso aí. Muito obrigado, Marcos e Matheus. Grande abraço, que Deus abençoe. Deixa eu agradecer também o Flávio Greco. Muito obrigado, viu, Flávio? Que Deus abençoe. Muita paz, muita saúde, que Deus te dê em dobro, fez uma doação conosco também. Então, faça como o Flávio, faça uma doação, pode ser qualquer quantidade. Como é que é? Pode repetir. Ah, sim, sem dúvida. Vamos encerrar com uma participação especial. Ele vai descer, mas eu vou fazer ele subir daqui a pouquinho. Nós vamos fazer um desafio para vocês aqui agora, para a gente encerrar. Mas eu quero agradecer também o Flávio. Muito obrigado, viu, Flávio? Deus abençoe. Agradecer o presente aqui do Cazé. Olha só que bacana. Todos contra a pedofilia, e agradecer, acima de tudo, a organização. Muito obrigado a vocês pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui nessa noite, de participar desse momento. Agradecer a todos os parceiros que colaboraram, Ministério Público do Estado de Minas Gerais, a Polícia Civil, Polícia Militar de Minas Gerais, Corpo de Bombeiros, a Voice Formaturas, Maçonaria do Centro-Oeste, Master Internet, Miranda Music, M-Vídeo Produtora, PRP Marketing e Comunicação, Rodrigo Vergal, Marcos e Matheus, muito obrigado também, Supermercados Casa Rena e TV Alterosa. Eu falei, o Marcos já ficou aqui, quase que eu chamo de Gladinho, porque a gente já conhece, né? É um cara... Aí eu falo, Gladinho,
É a mesma coisa. É a mesma coisa, mas artística é Marco Matheus. Vem para cá também, Matheus, porque eu vou fazer um desafio para vocês agora, para a gente encerrar essa noite. Bergal, vamos lá. Vamos encerrar com essa turma toda? Eu vamos vou lá. Sair de cena. Tem que manter a distância. Maravilha. Aqui. Maravilha. Ô, Cláudio, né? A gente não pode deixar de agradecer a Fabiana Morim também. Eu queria mandar um abraço para ela, um agradecimento especial ao pessoal da PRP. Fabiana, muito obrigado. Vou aproveitar aqui o gancho, vou mandar um abraço para a Sinara, lá da família do Celinho. Também o Flávio Rayane, lá de São Paulo, que doaram também, meus amigos. Flávio é o papai agora de primeira viagem, é cantor também. Flávio, um abraço para você e para a Rai. Viu? Parabéns pela filha linda que vocês têm, que vocês ganharam, né? E também vou mandar um abração para o Tibúrcio, meu amigão, Tibúrcio Eventos. Grande Tibúrcio. Cara, gente fina demais. E também ao Leonardo Rodrigues e a Ará, que está lá em Campina Grande assistindo a gente. É isso aí. E a gente vai encerrar essa live solidária, essa caminhada virtual, né, todos contra a pedofilia, agradecendo em nome da Pai do Brasil. Muito obrigado a você de casa, que Deus abençoe. E lembrando, acima de tudo, que hoje é o Dia Nacional, mas todo dia é dia de proteger, é dia de todos lutar contra a pedofilia. Isso nunca pode acabar, né? Essa luta tem que ser contínua. Então, continue praticando a prevenção acima de tudo. Obrigado a vocês mais uma vez. Obrigado a você, viu, Cláudio? Vai cantar hoje? Eu vou cantar do lado de fora. É a primeira vez juntos? Ah, é a primeira vez. A primeira vamos mandar um abraço especial também aqui ao Claudinho lá do Espeto, que está fazendo várias lives solidárias para os músicos aí. Um abraço, Claudinho. Isso aí. Não para não. Para não, hein, Claudinho? Para não. A gente precisa de você. É, isso aí. Obrigado a vocês, então. Obrigado a você. Já sabe o que vão cantar? A gente não sabe, não, mas a gente está sabendo agora. Aqui, vem cá. Levanta, rapaz. Vamos trabalhar. Então vamos fazer o seguinte, Bergal, comanda aí. Obrigado, gente. Que Deus abençoe. Valeu, tchau. Valeu, vamos tocar um modão, Gladinho, Dinei? Saudade da minha terra. Um abraço pessoal do Pioneiro, família Milani, um abraço. Meus amigos do grupo, o melhor grupo do Brasil, né, Laurinha? Claudinha, amigão. É você, Dinei. Vai. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinha, do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Era madrugada, quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar com satisfação. Arrei o burrão, cortando o estradão, saio a galopar e vou escutando o gato berrando, sabia cantando no jeito de lá. Rodrigo Bergal, Marcos e Matheus. Agora é o trio, né? Agora é o trio, claro. Por Nossa Senhora, meu sertão querido, vivo arrependido por ter te deixado. Essa nova vida aqui da cidade, de tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém, eu tenho pensado. Eu digo com pena, mas essa morena não sabe o sistema que eu fui criado. Tô aqui cantando, de longe estudando, alguém está chorando com o lado ligado. Também no sertanejo, hein, Rodrigo? Ah, eu canto de tudo, até na pata. Que saudade imensa do campo e do mato, do manso regados que corta as campinas. Aos domingos ia passear de canoa nas lindas lagoas de águas cristalinas. Que doce lembrança daquela festança onde tinha danças e lindas meninas. Eu me bojentia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Graças a Deus! Maravilha! Agora é pra mãezinha. Essa eu sei. Pra minha mãezinha, já telegrafei e já me cansei de tanto sofrer. Nessa madrugada estarei de partida pra terra querida que me viu nascer.
já ouço sonhando, o galo cantando, unha moviando no escurecer, a lua prateada clareando as estradas, a relva molhada desde anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer. Bate palma, pessoal de casa aí, bate palma, pessoal de casa. Não esquece não, hein? Vamos doar no cantinho da tela. Cantinho da tela. Tem o QR Code. Ô, produção, posso tocar mais três? Pode tocar mais três, homem? Pode? Vem cá, então. Posso escolher uma música? Pode vocês pode, aqui? Pode, fica à vontade. O palco é seu, hein? 60 dias apaixonado. Essa aqui, quando eu penso nessa música, nossa senhora. Você sabe que a gente está 60 dias apaixonado dentro de casa, né? É verdade, confinado, né? Nosso Big Brother. Viajando pra Mato Grosso, Aparecida do Taboato, lá conheci uma morena que me deixou amargado. Deixei a linda pequena, por Deus, confesso, desconsolado. Mudei o jeito de ser, bebendo pra esquecer, 60 dias apaixonado. Santo Novo ficou bom, hein? Rodrigo e Matheus. Dois meses juntinhos dela eternamente serão lembrados. Pedaços da minha vida, lembranças do meu passado. Jamais será esquecida a imagem bela de um anjo amado. Dois meses passaram logo, é num copo que eu afogo, 60 dias apaixonado. Toca direitinho, viu? Alguém fala em Mato Grosso, eu sinto o peito despedaçado. O pranto rola depressa, em meu rosto já cansado. Jamais eu esquecerei a Aparecida do Taboado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. Bate palma, pessoal de casa aí. Parabéns pro Rodrigo Bergal e banda. A gente, você sabe que é uma causa nobre aqui, ó. Todos contra a pedofilia. Pessoal, pede o pessoal da sua família, Gladinho, pra ir lá e mirar no QR Code ali, entendeu? Meus cunhados, meu cunhado tá... Aí. Os cunhados, né? Vamos tirar a mão do bolso, quero ver. Tira a mão do bolso aí. E manda foto no WhatsApp, porque eu quero ver se foi mesmo, de verdade, hein? Isso aí. Mas, ó, tá no cantinho da tela aí, é simples, é só te colocar a câmera aí. Já identifica na hora, né? É verdade. Vamos doar. Pera. Vamos doar. Gladinho, eu vou tocar uma música agora que vai lembrar do tempo quando eu ia lá pro Mangueira. Isso dançar aí. Um forró, quer ver? Capricha aqui, mosquito. É o que é isso aí mesmo, essa baladinha aí, manda aí. Vai na gaita, a gente vai caprichar aqui com o mosquito e você conhece, viu, Dino? Alô, Leozinho! Segura, Creone. Fala comigo, Leozinho! As andorinhas voltam. Também voltei pousar no velho ninho que um dia aqui deixei. Nós somos andorinhas que vão e que vêm à procura de amor. Às vezes volta cansada, ferida, machucada, mas volta pra casa batendo suas asas com grande dor. Igual a andorinha, eu parti sonhando, mas foi tudo em vão.
voltei sem felicidade, porque na verdade uma andorinha voando sozinha não faz verão. As andorinhas voltaram e eu também voltei pousar no velho ninho que um dia aqui deixei. Nós somos andorinhas que vão e que vêm à procura de amor. Às vezes volta cansada, ferida, machucada, mas volta pra casa batendo suas asas com grande dor. Igual a andorinha, eu parti sonhando, mas foi tudo em vão. Voltei sem felicidade, porque na verdade uma andorinha voando sozinha não faz verão. Seguinte, puxa aquela levada do axé, tipo um dance, vamos fazer uma mistura do axé com o forró, pode? Ah, pode, claro. Pega a levada vamos nessa. Axé. É aí, ó, tem um menino da bateria e da percussão, puxa aí, deixa eu ver. Tem, vamos lá. Faz na bateria e na percussão, como é que é? Ah, tem um timbal, bota o timbal, ué. Ó. Aí o negócio é bom, ué. Essa é boa, hein? Alô, Clebinho! Abraço do Clebinho! Pessoal da maçonaria, velho! Misturar agora Bahia com forró aí, com essa banda maravilhosa do Rodrigo Bergal! Meu coração tá pisado, uma flor que murcha e cai, pisado pelo desprezo do amor quando se vai, deixando a triste lembrança, adeus para nunca mais. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Tá gostando? Bom demais! Rodrigo Bergal e o Márcio Matheus! Até o dia clarear, hein, moçada? O amor nasce sozinho, não é preciso cantar. A paixão nasce no peito, facilidade no olhar. Você nasceu para outro, eu nasci pra te amar. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. A mistura do forró com axé, todos contra a pedofilia. Eu tenho meu canarinho que canta quando me vê. Eu canto por ter tristeza, canário por padecer da saudade da floresta. E eu saudade de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Mistura boa, hein? Se deixar aqui, a live vai rodar 24 horas, viu?
A gente vai arrecadar igualzinho Criança Esperança. A gente vai rodando, rodando. Tem alguém para a gente ligar aí ao vivo, fazer uma live ao vivo, ligar para alguém, telespectador de casa? Mais uma? Mais uma? Pode mais uma? A saideira? Para terminar? É isso mesmo, Emerson? Então tá. Ô, gente, muito obrigado. Eu vou já dizer que pode me convidar mais vezes. Vamos fazer mais lives, se possível, né? Né, Cazé? Vamos caprichar aqui. Vamos continuar nesse trabalho que está firme. Vamos nessa. Obrigado, gente. De coração, Marcos e Matheus. Obrigado aos meninos aqui da banda, pessoal da filmagem, Miranda, Alexandro, todo mundo que se empenhou aí durante a semana. Né? Muito obrigado. E vamos nessa. Vamos que vamos. Obrigado, Bruno, também, né? Bruno, Stereo Tape. Valeu, Brunão. Marcos M. Vídeo, todo mundo. Fuscão Preto, vamos nessa? Dá pra ir? Vamos? Pode ir? Vamos! Chama-me! Isso aqui é chama-me! Chama-me! Me disseram que ela foi vista com outro. O Fuscão Preto na cidade a rodar. Vai lá, legal. Vem vestida igual a dama da noite, cheirando álcool e fumando sem parar. Eita. Meu Deus do céu, diga que isso é mentira. Se for verdade, esclareça, por favor. Daí a pouco eu mesmo vi o Fuscão e os dois juntos se desmanchando de amor. Fuscão Preto, você é feito de aço, fez o meu verde em pedaço, também aprendeu a matar. Fuscão Preto, com o seu ronco maldito, meu castelo tão bonito, você fez coronar. Oh, chama-me, chama-me, vai. Me disseram que ela foi vista com outro, um Fuscão Preto pela cidade a rodar. E vem vestida igual a dama da noite, cheirando álcool e fumando sem parar. Meu Deus do céu, diga que isso é mentira. Se for verdade, esclareça, por favor. Daí a pouco eu mesmo vi o Fuscão e os dois juntos se desmanchando de amor. Fuscão Preto, você é feito de aço, fez o meu peito em pedaço, também aprendeu a matar. Fuscão Preto, com o seu ronco maldito, meu castelo tão bonito, você fez coronar.